Galera aí do meu canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos fazer mais um tutorial bem lindo. Hoje tá bem friozinho, o tempo deu uma virada, então nossas peças vai demorar para secar. E bora fazer um tutorial. Eu vou ensinar para vocês a fazer um prato decorativo bem lindo, tomara que dê certinho, tá? Que pode acontecer uns errinhos, mas a gente tá aprendendo com vocês. A gente vai precisar de um molde, um contramolde, tem que ser um que caiba dentro do outro. A única coisa que é chatinha é que, como esse tem essa saliência, ela é meio chatinha de desenformar. Mas, lembrando que eu já esqueci, já aconteceu comigo, untando, tá? Com óleo. Pode abusar do óleo aqui, ó, na hora de desenformar, para não dar tanto trabalho. Pessoal, lembrando que não esquece de curtir, assiste até o final para não perder nenhuma dica, tá? Agora eu vou focar aqui. Pra gente poder fazer nosso trabalho aí. Espero que dê pra vocês verem bem que hoje tá bem escuro pra cá. Então, unta bem, tá? Tanto a parte que a gente vai colocar aqui, como essa daqui, tá? Pode carregar de óleo. Óleo comum mesmo. Pessoal, bem untadinho, tá? Essa daqui eu vivo usando aí. São aquelas toalhinhas que a gente usa pra fazer textura. Na verdade, usa pra decoração, né? Eu que uso muito pra textura. Você vai pegar a parte que você mais gosta da toalhinha, tá? Essa daqui é de um outro prato que eu fiz, então eu cortei menor. O que que eu vou fazer? Ela vai ficar aqui, entendeu? Então eu quero essa textura aqui. O lado que tá o dourado, que a textura é mais saliente, passa um olhinho, né, para facilitar. Eu acho bom. Eu não passava, mas agora eu tô passando. E outra, ela gruda, tá vendo? Ó, eu vou colocar assim, tá? Que é onde vai ficar a minha textura. Vou colocar aqui esses dourados é de uma outra toalhinha. Eu vou querer colocar também, que eu quero ver se vai dar certo, tá, gente? Se não der certo, alguma textura vai sair. Uma ou outra tem que dar. Colei aqui, deixa ela grudadinha, vai ficar do lado. Agora a gente vai preparar a nossa massa. Então, essas são aquelas toalhinhas que a gente usa de plástico, tá? Tem vários modelos aí. Pessoal, aqui está a minha mistura, tá? Se alguém quiser, eu deixo no link. Eu vou pôr aí na descrição o link, tá? Perguntaram para mim se pode ser só gesso. Pode. Porém, cuidado que o gesso, o processo dele é mais rápido. E detalhe, procura, se você puder, pôr um pouquinho de cimento branco na mistura do gesso, tá? Por quê? Porque vai ficar mais firme a consistência da sua peça, né? E da massa, tá? Bom, aqui eu não vou falar quantidade, porque eu vou pôr bastante corante. Eu quero um tom de marrom escuro, só que eu quero aquela cor de barro, sabe, pessoal? Cor de barro. Daí eu pus bastante vermelho com marrom, tá? Ó, eu vou bater, bater, que eu quero um tom bem escuro e já vou colocar aqui a massa com vocês. Olha, uma dica boa: esse batedor aqui de massa, ele é bom pra pegar nos cantinhos aqui e misturar bem, tá? Então, usa ele também. Ele é ótimo para você misturar aqui, ó. Quem quer manchado não precisa disso, né? Bom, aqui tá meu molde, é plástico, tá, pessoal? Eu vou colocar um pouco dela aqui, vou dar uma batida e vou colocar o contramolde, tá? Ó, tá aquela batida. E vou, já vê, as bolhas sobem, olha. E agora eu vou colocar o contramolde aqui. Procura não apertar muito aquela peça, que é para não ficar muito fino embaixo, que já aconteceu. Não esquece que você vai precisar de um pouquinho de areia, essas de aquário, que é para poder colocar o pezinho, tá? Já deixa do ladinho, perdoa aí porque eu esqueci. Então aqui tá coladinho. Pode ser que essas peças entrem dentro porque ela não cola muito, tá? Já aconteceu comigo, mas essa eu sei que sai certinho. Tá bom? É isso aqui, ó. Centraliza. E dá uma apertadinha, ó. E por conta da gente apertar, o plástico entra dentro da massa. Já aconteceu de até perder o plástico ali. Mas a gente vai descobrindo, né, gente? Ó, eu não vou pôr muito peso, porque ele já afundou bem. Eu tenho que deixar aparecendo esse sumir um pouquinho. Que aí eu sei onde tá a pontinha ali depois, tá? Gente, é isso aqui, ó. Ele vai ficar assim, tá? É isso aqui que eu quero, ó. Eu vou deixar aqui. Mais tarde eu vou desenformar com vocês para ver como ficou. Ah, tá. Sobrou um pouquinho de massa. Eu acho que eu sempre falo aí no meu canal, né? Cadê minha colherzinha?
Eu deixo um moldezinho, tá? Eu uso muito esse, que é o da minha. Ai, gente, esqueci o nome. Corujinha. Que aí eu vou usando os restos da massa em outras pecinhas aqui, tá? Você não pode jogar fora. Então, deixa uns moldes do lado, que é uma pecinha decorativa. Serve para decorar alguma coisa, né? Então, eu sempre faço uma pecinha a mais, tá? Não esquece de curtir, comentar, compartilhar, que vocês ajudam muito o canal a crescer. Espero essa força de vocês, tá bom? Vamos ver como tá essa peça, tá? Já tá faz muitas horinhas ali. Primeiro, sempre faço, né? Desenformar o resto da massa no molde que sobrou, pra ver o ponto se tá bem firminho, se eu não corro o risco de quebrar, tá? Muitos vídeos vocês vão ver essa linda corujinha, que eu uso muito ela. Eu vou tentar baixar um pouco o foco, como sempre, eu tô achando que tá escuro. Aí, eu acho que assim tá um pouco melhor. Bom, vamos ver, pessoal. Se eu ver que tá difícil, eu ainda vou esperar mais, tá? Porque como tá frio, a gente sabe que demora um pouquinho pra desenformar. Bom, vou deixar assim. Deixa eu ver se vai sair na boa. Opa! Ai, saiu. Essa parte lisinha é sempre fácil. O problema é o lado de lá, né? Bom, saiu de boa, tá? Acredito que seja por causa do óleo. Vamos ver aqui agora. Nossa, saiu de boa também. Gente, dessa vez eu acho que vai dar certinho e do jeito que eu queria. Eu vou pôr mais perto de novo. Olha, eu tenho uma chavinha de fenda que eu acho que eu sempre falei dela. Essas chavinhas pequenininha, comprei nessas lojinhas que tem tudo, paguei baratinho. Eu gosto delas porque quando você vai puxar essas películas aqui, vamos dizer assim, é mais fácil, tá? Ó, peguei aqui, ó, muita calma nessa hora, puxo a minha textura, tá? Aqui ficou lindo, já gostei. Vamos ver aqui, tudo bem que não ficou na mesma posição, vocês perceberam, né? Mas a gente erra mesmo. Aqui não vou precisar da chavinha, porque ela já tá um pouco para fora. Vou puxar aqui na calma, ó. Pode acontecer da sua toalhinha rasgar, viu, gente? O meu já aconteceu, de eu puxar e a minha toalhinha ficar dentro da massa e rasgar. Mas aí a gente tira depois que tiver uns 3 dias seco para não ter perigo de quebrar a sua peça, tá? Ó, que nem essa aqui, ela tá bem lá dentro, ó. Ela entrou, mas não quebrou. Tá? Agora já tô gostando, tá? Eu quero um prato decorativo. Esses furinhos para mim eu acho um charme. Se você quiser bater mais, tá? É, vai sair mais os furinhos, só que. É, se você bater muito, a sua redinha pode entrar dentro, é o que eu falo, tá? Bom, deixa eu achar uma pontinha aqui agora. Pra mim puxar. Aqui. Vamos ver como ficou. Vamos ver. Pessoal, eu esqueci de um detalhe que eu falei no outro vídeo e esse eu fiz. Quando dá certo, né? A textura maior da toalhinha, ela é este lado, tá? Então, de vez eu ter colocado assim, o certo era ter colocado assim, porque aí na hora que eu tirasse o desenho ia aparecer mais, tá? Então, vocês aí coloca o brilho para baixo, não assim, tá bom? Eu já gostei. Vou esperar essa peça secar para depois dar um brilho final nela, tá? Olha aqui, gente, a corujinha que eu fiz. Essas rosinhas eu também faço muitas. Essas conchinhas também, porque como eu faço peça para banheiro, eu uso. Olha, para vocês terem uma ideia, é o mesmo desenho que eu usei no prato. Só que essa peça, eu coloquei ela assim. Então, a hora que eu desenformei, ela apareceu mais, tá vendo? Deixa eu afastar que eu tô batendo aqui na mesa e tá atrapalhando, ó. Tá vendo a diferença? Então, se eu tivesse colocado do lado certo, a minha textura teria aparecido mais. Olha aqui. Tá vendo? Era para ter ficado assim. Gente, mas mesmo assim, amei meu prato. O que que eu vou fazer? Eu vou comprar aqueles suportes que a gente deixa ele de pé,
Depois que secar, vou dar um brilho com a resina à base de água. E ele vai ficar assim, de pezinho lá na minha decoração, tá? Como que eu quero? Eu quero que ele fique aqueles pratinhos, pessoal, de pezinho. Sabe que a gente coloca assim numa estante, ele fica ali decoradinho? Então é assim que eu vou usar na minha decoração, tá vendo, ó? Se vocês gostaram da ideia, não esquece o like, tá? Não esquece de curtir o canal, comentar e compartilhar. Espero estar ajudando vocês aí nas ideias de decoração e de artesanato como terapia. Beijos para todos vocês. Até o próximo vídeo com mais ideias.